dia 1º de dezembro inaugurou o rodízio de pizza. É, da Santa Pizza, na 904, número 715. É, do meu amigo Adriano com a sua esposa, e fizeram uma coisa diferente. Quando todo mundo aumenta na temporada, ele fez o quê? Fez a promoção na pizzaria dele. Tudo isso por R$ 33,90. Você tem frango a passarinho, você tem polenta frita, você tem espaguete, você tem radicchio com bacon e todos os tipos de pizza, 40 tipos de pizza, pizza doce. Olha, o negócio é uma loucura. E nesse dia primeiro, o meu amigo Jackson, é um músico muito gente boa das antigas, que eu já fiz muitos videoclipes com ele, o cara agitou o local. E a gente não estava esperando muita pessoa, porque foi convidado alguns assim, selecionado. Ah, rapaz, mas o bicho pegou e não aliviou. Veio todo mundo e foi aquela festa. Vamos ver esse primeiro videoclipezinho que eu fiz aí. Então vamos nessa aí, vamos curtir. Tantas boas ideias que ela brincou, porque você, rapaz, abusou da regra 3, onde menos vale mais. A primeira vez ela chorou, mas resolveu ficar. É que os momentos felizes tinham deixado raízes no seu pecado. Depois perdeu a esperança, porque o perdão também cansa de perdoar. Tem sempre um dia em que a casa cai, pois vá curtir seu deserto, mas deixa a lâmpada acesa, se algum dia a tristeza quiser entrar. E uma bebida por perto, porque você pode estar certo que vai chorar. Lá, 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 lá,